Bessa? Eu sei, eu tô bebinha. Como é, Bessa? Olha, tá rola. Mãe gosta, viu como é o nome dela? Tô bêbada. Sério, espera. Manda um beijo pra minha mãe, vai que ela gosta. Hã? Manda um beijo pra minha mãe, Vonete. Beijo, Vonete, querida, linda. Beijo. Ei, minha mãe adora. Eu falei inglês, não foi agora. Ei, é assim mesmo. Pizza. Ei, minha mãe adora. Tem um alô, dá alô pra Mário. Tá filmando, tá filmando. Eu sei, peraí. Quem for bonita, dá uma palma só. Ei, querida, é com você mesmo. Tá boa, mona? Tá bonita. Tá boa. Ó, tô passada. Tudo. Eita, Ido, Ido, ai, Ido. O beiratão, o beiratão, beiratão. Bem-vindo. Amar a garota, continua, mona. Porque vai pro YouTube, né, querida? Da Clope, né?